Fala família, mais uma vez da série Barulho na Porta, tá? Hoje eu tô aqui com o Bravo T-Jet 1.4 Turbo e hoje eu vou falar um pouquinho sobre um ruído que tá acontecendo na porta desse carro e eu vou tirar agora regulando essa pecinha aqui, tá? E é muito fácil de fazer isso, você mesmo faz em casa, basta ter a ferramenta certa. Eu tô aqui com uma chave Torque, tá? Número T40, tá? Específica para poder encaixar aqui dentro, tá bom? Então, vamos pro vídeo. Eu vou folgar. Se você não tiver essa chave, você pode ir numa oficina, que lá o mecânico vai poder te orientar melhor e fazer o serviço para você, tá? Eu creio que para fazer isso aqui ele não cobre não, que é um procedimento muito fácil de fazer. Então, galera, ele tá para baixo, tá vendo? Eu só vou regular para cima mais um pouco para deixar ele bem retinho para a porta fechar legal. E depois irei apertar. Para os carros que tem dois lados iguais, se esse lado já tiver muito desgastado, só é virar o lado, tá bom? Eu tenho um vídeo aí, eu vou deixar aparecendo aí em cima, tá? Um link para vocês clicarem e ir direto pro vídeo que eu ensino para carros que tem essas duas partes iguais. Como esse daqui só tem uma parte igual, no caso aqui só basta fazer isso aqui, regular certinho, deixar ele bem alinhado e apertar. Como eu já alinhei aqui, eu sei a posição correta, tá? Eu só tô apertando aqui para com que ele não venha correr, tá bom? É um serviço simples e fácil de fazer e que você faz em casa mesmo, tá bom, galera? Deixe seu like, seu comentário e se inscreve no canal que ajuda a gente bastante. Valeu!